Oração noturna. Uma oração poderosa para encerrar o dia. Olá, você já parou para pensar em quantas bênçãos você recebeu hoje? Eu acredito que a noite é um momento para refletirmos sobre o dia que tivemos e nos conectarmos com Deus. É nessa hora, quando tudo fica mais calmo, que podemos sentir a presença de Deus de forma mais intensa, agradecendo por cada sorriso, cada desafio superado e cada gesto de amor que recebemos. Eu acho que não há nada mais poderoso do que encerrar o dia em oração, entregando tudo nas mãos dele. Fique comigo, pois essa oração pode transformar sua noite e renovar suas forças para o dia que está por vir. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor, nesta noite calma, me ajoelho diante de Ti. Quero agradecer por tudo o que fizeste em minha vida hoje. Sou grato pelas pequenas e grandes bênçãos que recebi, pelos momentos de alegria e também pelas dificuldades que me tornaram mais forte. Obrigado pelos gestos de amor que percebi e por estar sempre ao meu lado. Neste dia, percebi o quanto és grandioso. Tu és o começo e o fim de tudo, e tudo que existe foi criado por Ti. Louvo-Te por Tua sabedoria e amor, que nunca se acabam. Obrigado por seres o meu abrigo nos momentos difíceis e a minha alegria nos momentos de paz. Tu foste meu guia e minha força hoje, e sei que posso confiar em Ti em todas as horas. Agradeço, Senhor, pela vida e por todas as pessoas especiais que colocaste ao meu lado. Sou grato pela minha família e amigos que me apoiam e me motivam a continuar. Obrigado pela fé que me dás, que me ajuda a confiar em Ti, mesmo quando não entendo tudo o que acontece. Peço que me ajudes a manter sempre um coração agradecido, lembrando que tudo o que tenho vem de Ti, que eu possa sempre encontrar forças para me levantar quando cair. Senhor, que a Tua paz, que é maior que qualquer preocupação, esteja sempre em meu coração. Limpa minha alma de tudo que é ruim e enche-me com a Tua luz. Entrego a Ti todas as minhas preocupações e dificuldades, confiando que transformarás meus desafios em bênçãos. Peço-Te que me acompanhes durante a noite, renovando meu espírito, para que eu acorde amanhã com fé e esperança. Que assim seja. Amém. Eu acredito que terminar o dia em oração é uma das formas mais lindas de demonstrar nossa gratidão e confiança em Deus. Espero que essa oração tenha trazido paz ao seu coração e renovado suas forças. Que você tenha uma noite abençoada, cheia de descanso e renovação. Obrigado por estar aqui e que a paz de Deus te acompanhe sempre. Até a próxima! Comente o que você achou do nosso conteúdo para o YouTube perceber que o vídeo é bom e que vocês estão gostando. Deixar o seu gostei porque é muito importante. Compartilhe com seus amigos. Se você não é inscrito, inscreva-se e ative o sininho para receber notificações.